Olá, eu sou Glória Bertin e nós estamos começando mais um Festas e Sonhos. No programa de hoje, você confere conosco uma promoção imperdível de vestidos de festa. Se você quer arrasar neste final de ano, não pode perder. Confere também um novo espaço ideal para mini weddings e eventos corporativos. Afinal, agora é a hora. Confere ainda um casamento lindo, muito original. Um October Wedding em ritmo de chope e muita festa. Fique conosco. Do you recall not long ago when you walk on the sidewalk? Care for each other, but the night was warm. We were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. E hoje nós estamos aqui na Helenas com várias boas notícias. Vamos começar falando sobre as lojas. A loja que era a tradicional Helena Modas passa a ser Gi Fernandes, com uma proposta jovem e descolada. E os dois endereços da Helenas continuam bombando, tanto aqui na Munhoz da Rocha quanto a nova loja. E eu queria que você contasse pra gente, Helena, que promoção é essa de fim de ano arrasadora nas duas Helenas? Então, a pedido das clientes, a gente cedeu este ano, né? Pra todo mundo, ai, não sei o quê, fulano tá fazendo, faça também. Então, abri uma exceção pro agrado de todas as clientes. Nós vamos estar neste domingo atendendo das 10 às 18 horas com uma grande promoção na Helenas da Avenida Munhoz da Rocha 293 e na Helena do Bom Retiro, Rua Nilo Peçanha 1163. As duas vamos estar atendendo neste domingo para que agrade a todos, né? Que possam ir e aproveitar a promoção. E, gente, essa promoção é totalmente diferente porque os vestidos são lindos, novinhos, recém-chegados, novidades para o seu verão, para sua festa de fim de ano, sua formatura, seu casamento. Não é assim, Helena? Sim, nós deixamos uma coleção muito bonita, já específica para a promoção. Acredito que todas vão gostar, levar 3, 4 vestidos, porque está muito atraente. Vai ser surpresa, né, o desconto para o dia. Então, gente, é aguardar. E o melhor é assim: já tem programa para o domingo? Não tem problema. Segunda e terça, a promoção continua aqui na Helenas da Munhoz da Rocha. Imperdível. Você assiste conosco todos os finais de semana os vestidos lindos da loja. E essa é a sua hora de ter um deles. Não é assim, Helena? Sim, temos que aproveitar a oportunidade, né? As festas estão aí, final de ano, jantares. E não temos só os vestidos de festa na promoção, temos toda a linha da loja. Desde o jeans, social, para um jantar, para uma comemoração de amigos, de final de ano, que todo mundo quer uma roupinha nova. É a chance esse final de semana. E até a linha praia. Fica a dica. Confira conosco alguns dos modelos que vão estar à sua disposição. Where are you now that I need you? Where are you now that I need you?
attention when nobody else was paying. I gave you the shirt off my back, what you're saying, to keep you warm. I showed you the game everybody else was playing, that's for sure. And I was on my knees when nobody else was playing. Oh Lord. Are you now the nature? Where are you now the nature?